O sol ainda não passará do meio do céu quando a poeira começou a se levantar no centro da cidade. Era uma daquelas manhãs em que até o vento parecia cansado, e o som dos passos ecoava entre as tábuas secas do salão e o rangido das portas mal pregadas. A cidade chamava-se Dry Creek, um nome que dizia tudo sobre ela: seca de água, seca de piedade. No meio da praça, um grupo de homens se juntava em volta de uma carroça tombada. O fazendeiro mais rico da região, Elias Arrow, desceu do cavalo com o porte de quem acha que o chão pertence às suas botas. Vestia um casaco de couro escuro e um chapéu que mais parecia uma sombra, e uma sombra que cobria a consciência de todos ali. Diante dele, estava uma mulher. Roupas simples, mãos firmes, olhar limpo. A poeira grudava na pele, mas não apagava a dignidade do seu rosto. Ela mantinha a cabeça erguida, mesmo quando dois capatazes rasgavam o lenço que cobria seus ombros e jogavam suas poucas moedas no chão. 3 meses de atraso, disse Elias, cuspindo o nome dela como se cuspisse um insulto. E ainda tem coragem de dizer que a culpa é minha? Ela respirou fundo antes de responder. A voz era firme, mas carregava o cansaço de quem já perderá quase tudo. Meu marido morreu lutando pelas suas terras, Sr. Arrow. Ele deu a vida no seu serviço. A dívida devia ter morrido com ele. O fazendeiro sorriu torto, um sorriso sem alma. Dívidas não morrem, senhora. Nem as que estão no papel, nem as que o destino cobra. Alguns homens riram. Outros desviaram o olhar, sem coragem de enfrentar a vergonha que se desenrolava ali. As janelas do salão se encheram de rostos curiosos e mulheres com aventais, velhos de chapéu, e o pianista, que interrompeu a música quando viu o primeiro tapa ser dado. O som ecoou pela praça como um tiro. A mulher cambaleou, mas não caiu. Encarou o fazendeiro, os olhos ardendo, não de medo e de raiva contida. Foi quando uma voz surgiu entre a multidão. Basta! Todos se viraram. Era um rapaz, magro, o rosto sujo de poeira da estrada. O mesmo olhar dela, só que mais jovem, com o fogo que o tempo ainda não apagara. Era seu filho. Ele atravessou a praça de punhos cerrados, e por um instante o silêncio pareceu maior que o próprio deserto. Toquem mais um dedo nela, e eu juro que faço vocês engolirem esse pó, disse ele, olhando diretamente para Elias. O fazendeiro ergueu o queixo, divertido. O bastardo voltou. As risadas voltaram. 1, 2, depois várias, naquelas risadas secas que só os covardes sabem dar. O rapaz avançou, mas um dos capangas segurou seu braço e o empurrou contra o chão. A mulher gritou, tentando alcançá-lo, mas outro homem a segurou pelos ombros. O xerife, parado na varanda da delegacia, observava tudo. Mão no coldre, mas sem intenção de agir. Os olhos dele diziam mais que palavras: não se meta. Aqui manda quem tem terra. O filho se levantou com o rosto sangrando. O povo se afastou, abrindo espaço como se o ar estivesse pesado demais. Você devia agradecer, disse Elias. Podia mandá-lo para a forca. Mas hoje, eu só quero ver ele sair daqui rastejando. O rapaz limpou o sangue do lábio e respondeu com um tom baixo, rouco. Um dia, eu volto. E quando eu voltar, não vai sobrar nem o eco das suas risadas. O fazendeiro deu um passo à frente, o olhar cheio de desprezo. Não há volta para quem não tem nome, nem terra. E virou as costas. 2 homens seguraram o jovem e o arrastaram até o limite da cidade. Jogaram-no na poeira quente da estrada, sob o sol que parecia querer queimar a própria injustiça. Ele ficou ali algum tempo, respirando com dificuldade. A mãe correu até ele, mesmo sob o olhar dos capatazes. Ajoelhou-se ao seu lado e o ajudou a se levantar. Vai embora, meu filho, e sussurrou ela. Antes que te matem de vez. Ele a olhou, os olhos marejados, e respondeu. Eles vão pagar, mãe. Eu juro por tudo que o deserto ouviu hoje. O vento soprou, levantando a poeira entre eles. O sol começava a descer,
lançando uma luz avermelhada sobre a cidade, como se o próprio céu sentisse vergonha. O rapaz se afastou, andando devagar, cada passo deixando uma marca funda na terra seca. Ninguém o seguiu. Ninguém ousou chamá-lo de volta. Apenas o som dos cascos dos cavalos e o farfalhar das bandeiras ao vento acompanhavam sua partida. A mulher ficou parada no meio da praça, com os olhos voltados para o horizonte, onde o filho desaparecia. As pessoas começaram a se dispersar, fingindo não ter visto nada. O xerife tirou o chapéu, limpou a testa suada e entrou de volta na delegacia sem dizer palavra. O silêncio caiu sobre Dry Creek como uma sentença. E o narrador, em voz lenta e grave, diria mais tarde. Naquele dia, o deserto ouviu um juramento. E o vento, que não esquece, começou a guardar o som dessas palavras. Porque a injustiça, no oeste, é como uma semente, quanto mais enterrada, mais forte volta à superfície. O deserto não tem piedade dos homens, e apenas os testa. Durante dias, o jovem caminhou sem rumo, arrastando os pés sobre a areia quente. A sede queimava mais que o sol, e a fome roía-lhe as entranhas como fera viva. Cada passo era uma lembrança da praça, das risadas, da mãe caída, das palavras do fazendeiro ecoando como açoite. O vento soprava, levantando redemoinhos de poeira, e às vezes ele achava ouvir vozes e fantasmas de um passado que o perseguia. Em certos momentos, via o rosto da mãe nas nuvens distantes. Em outros, via o dele mesmo, fraco, sozinho, quase vencido. Quando finalmente caiu de joelhos, o céu se tingia de vermelho. O deserto parecia querer engoli-lo inteiro. Foi então que ouviu o som. Fraco no início, e depois, ritmado, forte, metálico, cascos de cavalos, tambores de marcha. Ele tentou erguer a cabeça. Do horizonte, entre a poeira dourada do entardecer, surgia uma coluna de cavaleiros. Uniformes azuis, botões reluzentes, e sobre os rostos, a determinação de quem já enfrentou o inferno e sobreviveu. Eram Buffalo Soldiers e soldados negros do exército americano, patrulhando aquelas fronteiras esquecidas. O capitão deu o sinal para parar. Um dos soldados desmontou e correu até o jovem, verificando se ainda respirava. "Está vivo!" gritou. Levarão-no até o acampamento, um círculo de tendas no meio do nada. Deram-lhe água, comida e sombra. Quando acordou, a lua estava alta, e o fogo crepitava no centro. Um homem de pele escura, barba grisalha e olhar sereno, sentava-se ao lado dele. Era o sargento Isaiah Turner, veterano da Guerra da Secessão. Tinha no olhar o peso de muitas batalhas e a calma de quem aprendeu a conviver com as próprias cicatrizes. "Acordou, garoto?" perguntou ele, entregando uma caneca de café. "Quase que o deserto te leva pro outro lado." O jovem bebeu devagar, ainda tonto. "Quem são vocês?" "Homens esquecidos", respondeu o sargento com um sorriso leve. "Mas mesmo esquecidos, ainda lutamos. O exército nos manda proteger terras que não são nossas, por um povo que não nos respeita. Ainda assim, marchamos. É isso que nos mantém de pé." O rapaz olhou ao redor. Homens de todas as idades, ex-escravos, filhos de escravos, veteranos. Alguns tocavam violão, outros limpavam as armas. Todos com o mesmo brilho nos olhos, o brilho de quem sobreviveu ao desprezo. "E você?" perguntou o sargento. "De onde vem?" O jovem hesitou. "De uma cidade onde a justiça é muda e o xerife é cego. Bateram na minha mãe, e me mandaram embora como cachorro." Turner olhou o fogo por alguns segundos, em silêncio. Depois disse: "Já vi esse tipo de homem. Pensa que o mundo é dele porque o sol ainda nasce. Mas o sol, garoto, nasce para todos. Só demora mais para chegar para alguns." As chamas dançavam no rosto dos dois. O sargento se inclinou, a voz mais grave. "Escuta o que vou te dizer. Justiça não é vingança, mas às vezes, para plantar uma, é preciso empunhar a outra."
O jovem guardou aquelas palavras como quem guarda um segredo sagrado. Nos dias seguintes, ficou entre eles. Aprendeu a montar de novo, a atirar, a se mover no silêncio da noite. Aprendeu que força não era gritar mais alto, mas suportar calado até a hora certa de agir. Os Buffalo Soldiers não o tratavam como estranho. Dividiam o pão, o riso e o silêncio. Cada um tinha uma história de dor, e nenhuma delas era pequena. Havia homens que perderam famílias, terras, nomes. E mesmo assim, ao raiar do dia, eles marchavam. Com o tempo, o jovem ganhou corpo e alma de soldado. Tornou-se rápido no gatilho, firme no comando. Mas mais do que isso, aprendeu o valor da disciplina, o tipo de poder que não vem da raiva, mas da calma. Certa noite, enquanto o vento do deserto soprava frio e o fogo já se apagava, o sargento sentou-se ao lado dele novamente. Ainda pensa em voltar para aquela cidade? Perguntou. O rapaz olhou para o horizonte, onde a lua parecia tocar as montanhas. Penso. Mas não mais como antes. Antes eu queria sangue. Agora eu quero que eles sintam o que nós sentimos, o peso do respeito. Quero que saibam que nem todo homem pobre é fraco. Turner assentiu devagar. Então espere. O tempo é o melhor aliado de quem carrega a razão. O jovem olhou para o céu estrelado, e pela primeira vez desde aquele dia na praça, sentiu que respirava sem dor. O silêncio do deserto já não o matava e o moldava. E o narrador diria. Na solidão, ele aprendeu que a força nasce da dor, mas floresce no aprendizado. E quando o vento voltou a soprar, o deserto já não o via como um menino perdido, e sim como um homem forjado pela injustiça e temperado pela esperança. Os anos passaram como passam as tempestades do deserto, lentas, implacáveis, e sempre deixando marcas. O rapaz que fora expulso da cidade agora era homem. O sol queimara sua pele, o tempo endurecera seu olhar, e o exército moldara sua alma em ferro. Era conhecido entre os companheiros pelo silêncio e pela pontaria certeira. Quando falava, todos escutavam. Quando montava, o cavalo parecia entender cada pensamento seu. O sargento Isaiah Turner envelhecera, mas o respeito entre eles era o mesmo. E numa manhã cinzenta, enquanto o vento frio soprava do norte, um mensageiro chegou ao acampamento trazendo uma carta amarelada e um olhar pesado. O homem leu devagar, as mãos firmes apesar da emoção. Quando terminou, guardou o papel no bolso e ficou imóvel, olhando o horizonte como quem tenta ver o passado voltar. Mais notícias? Perguntou Turner. Ele assentiu. Minha mãe ainda vive. Mas está doente. Vive sozinha, e os homens que a humilharam tomaram até a última parte de nossas terras. Elias Arrow agora manda até na alma do xerife. O velho sargento cruzou os braços. E o que vai fazer? O silêncio foi resposta suficiente. Nessa mesma noite, o acampamento estava quieto. O fogo crepitava, e as estrelas pareciam ouvir a conversa que acontecia em voz baixa. Você sabe o que está pedindo, rapaz, disse Turner. O exército não perdoa deserções. Não vou desertar, respondeu ele. Vou fazer o que devia ter sido feito há muito tempo. O sargento observou por um instante, depois virou-se para os outros soldados, que ouviam à distância. Homens que haviam lutado lado a lado com ele, compartilhando feridas e histórias. Um deles, alto e calado, falou primeiro. Quantos são? Não sei. Mas não importa. Eles têm ouro. Nós temos razão. Os homens se entreolharam, e o silêncio que veio depois era o mesmo silêncio de antes da batalha, naquele em que o medo se curva diante do propósito. O amanhecer daquele dia ficou gravado na memória de todos. O vento soprava forte, levantando poeira e cheiro de chuva. As trompas tocaram uma última vez, não para anunciar guerra oficial, mas algo mais profundo e um chamado de alma. 200 homens montaram seus cavalos sob o sol nascente. Os uniformes azuis estavam gastos, as botas marcadas pela estrada, mas o brilho nos olhos era o mesmo de quem sabia que cavalgava por algo maior que si mesmo.
O narrador diria que o som que ecoou naquele amanhecer não foi de cavalos, nem de trompas, foi o som do trovão da justiça, despertando no coração do deserto. O sargento aproximou-se do jovem, agora capitão por mérito, embora não se importasse com títulos. Sabe que pode não voltar, disse Turner. Talvez, respondeu ele. Mas alguém precisa mostrar que o deserto também tem memória. O velho sorriu, orgulhoso. Então vamos lembrá-los juntos. E assim, com o primeiro raio de sol cortando o horizonte, o destacamento partiu. A poeira ergueu-se como um véu dourado atrás deles. O som dos cascos se misturava ao do vento, criando uma melodia antiga e o cântico de quem marcha por honra. Enquanto isso, em Dry Creek, o tempo também não fora gentil. A cidade crescerá, mas o coração dela permanecia apodrecido. Elias Arrow agora controlava quase tudo, e terras, comércio, até a lei. O xerife, mais velho e cansado, carregava nos olhos o peso da covardia de outrora. Nas margens da cidade, em uma cabana solitária, vivia a mulher que um dia fora humilhada diante de todos. Seus cabelos haviam embranquecido, as mãos tremiam, mas a dignidade ainda morava no seu olhar. Toda manhã, ela saía até a varanda, olhava o horizonte e dizia, como reza silenciosa: um dia, ele volta. O vento me contará primeiro. E às vezes, quando o vento soprava do sul, trazia mesmo um som distante e como o trovão. Ela sorria, fraca, acreditando que era o coração do deserto anunciando o retorno de seu filho. A marcha dos soldados durou dias. Passaram por planícies que pareciam infinitas, cruzaram rios secos e cidades esquecidas. Em cada lugar, a presença deles deixava rastro de respeito. Homens pobres saíam de suas cabanas para vê-los passar, e muitos murmuravam: olhem, são os soldados negros. Os homens que o governo esqueceu, mas Deus ainda lembra. O capitão cavalgava à frente, mudo, o olhar fixo no horizonte. Dentro dele, o passado ardia como ferro quente, e mais agora misturado a algo maior que ódio, um propósito. Durante a travessia, Turner cavalgou ao seu lado. Sabe o que mais me assusta? Disse o sargento. Não é morrer. É ver o mundo continuar o mesmo depois. O jovem assentiu. Então faremos o possível para que o mundo veja algo diferente, nem que seja por um único dia. Turner sorriu, e o vento pareceu rir junto, como se aprovasse o pacto silencioso entre eles. Na noite anterior à chegada, o acampamento foi montado perto de um vale. O fogo iluminava os rostos cansados. Ninguém falava. Cada homem entendia o peso do que estava por vir. O capitão retirou do bolso a carta, amarelada, dobrada, com as últimas palavras da mãe escritas em letra trêmula. Leu em silêncio. No fim, ela dizia: não quero vingança, meu filho. Quero apenas que o mundo lembre que eu existi. Ele fechou os olhos e apertou o papel contra o peito. O vento soprou de novo, e o deserto, cúmplice, respondeu com um murmúrio distante e o prenúncio do trovão. E o narrador encerraria essa parte dizendo: naquela noite, o deserto não dormiu. O chão pulsava como se esperasse o passo de cavalos antigos, como se soubesse que a hora da colheita havia chegado. Porque há dívidas que nem o tempo apaga, e apenas espera o som certo para serem cobradas. Amanhã nasceu pesada sobre Dry Creek. O vento trazia um silêncio estranho, o tipo de silêncio que antecede a tempestade ou a justiça. As portas dos salões permaneciam semiabertas, as bandeiras imóveis, e até os cães pareciam pressentir que algo se aproximava. Do alto da varanda do escritório do xerife, o velho Elias Arrow observava a planície. O cigarro tremia entre seus dedos, embora ele tentasse disfarçar. O xerife, agora grisalho, ajeitava o distintivo com mãos trêmulas. Está vendo isso? Perguntou Elias, apontando o horizonte. O quê? A poeira. Vem subindo como fumaça de inferno. E vinha mesmo. Uma nuvem dourada se erguia no horizonte, crescendo, avançando, cobrindo o céu. A terra começou a vibrar, como se tivesse coração próprio.
O som era distante, mais profundo, e o som do trovão vindo da terra. Homens saíram às portas. Mulheres pararam o que faziam. Crianças se agarraram às saias das mães. E então ouviram o exército negro do deserto. 200 homens montados, em linha, uniformes gastos mais orgulhosos, bandeiras tremulando. Os Buffalo Soldiers marchavam firmes, e à frente deles, o homem que o deserto forjou. Ninguém disse seu nome. Ninguém ousou. Mas todos sabiam quem ele era. O filho da mulher humilhada. O menino que fora expulso entre risadas. O homem que agora voltava com o próprio trovão nos calcanhares. Os cavalos pararam à entrada da cidade. O som dos cascos cessou, e o silêncio que veio depois pareceu mais alto que o estrondo anterior. A poeira pairava no ar, dourada pelo sol da manhã. O homem desmontou devagar. As botas tocaram o chão seco, e a terra pareceu reconhecer o peso daquele passo. O vento soprou, levantando o lenço azul escuro que trazia no pescoço e o mesmo tecido usado pelos Buffalo Soldiers, símbolo de honra e resistência. Elias Arrow desceu da varanda. Tentou disfarçar o medo com arrogância. O que significa isso? Quem deu permissão para essa tropa entrar aqui? O homem ficou em silêncio. Olhou ao redor, cada rua, cada janela, cada rosto que outrora o desprezara. Agora, ninguém ria. O xerife se aproximou, tentando impor a autoridade que já não tinha. Ouça, não queremos confusão. Se há um mal-entendido, podemos conversar. O protagonista ergueu os olhos para ele, em olhos escuros, duros como ferro. Não é um mal-entendido, xerife. É um acerto. E deu alguns passos adiante, até ficar frente a frente com Elias Arrow. O velho fazendeiro encarou, o suor escorrendo sob o chapéu caro. Você devia ter ficado onde estava, disse Elias, tentando manter a voz firme. O mundo tem lugar para os fortes, não para os ingratos. O homem respondeu com calma, voz baixa, mas firme como a terra sob seus pés. O mundo também tem lugar para quem aprendeu a não se ajoelhar. O fazendeiro riu, forçando coragem. E veio fazer o quê? Me matar. Trazer essa tropa para me ameaçar? O protagonista deu um passo à frente. Não vim matar ninguém. O deserto já faz isso sozinho. Vim lembrar você do que fez. Os olhos dos soldados permaneciam fixos, imponentes. Nenhum movimento brusco, nenhuma arma empunhada em sua presença. O silêncio deles pesava mais que canhões. O xerife, suando, tentou intervir. Eu não tive escolha. Elias mandava na cidade. Eu só tentava manter a paz. O homem o olhou, sem ódio, apenas cansaço. A paz dos covardes não dura. Um dia, o vento volta e levanta a poeira de tudo que foi enterrado. Ele se virou novamente para Elias Arrow. Atrás, o sargento Turner observava, em silêncio. Nenhum comando foi necessário, e todos sabiam que aquele momento não era de guerra, mas de destino. O fazendeiro tentou recuperar o controle da cena. Vocês acham que vão me intimidar? Isso é uma invasão. Eu tenho homens, armas. Mas antes que terminasse a frase, o som das portas abrindo ecoou pela rua. Homens comuns, em fazendeiros pobres, trabalhadores, velhos, saíam das casas com olhos firmes. Ninguém mais estava com Elias. O povo, antes cúmplice pelo medo, agora se afastava dele. Uma mulher gritou do fundo da rua. Chega de medo! O fazendeiro olhou ao redor, percebendo que estava sozinho. A garganta seca, o orgulho quebrado. Vocês, todos vocês, vão se arrepender. O protagonista respirou fundo e respondeu. Não, Elias. Quem se arrepende é quem dorme em paz. Você não dorme há anos, e sabe disso. Então virou-se para o xerife. Traga a minha mãe. O velho policial hesitou, mas obedeceu. Minutos depois, uma carroça surgiu da estrada lateral.
Sentada nela, coberta por um xale simples, estava a mulher que o tempo não conseguiu apagar. Os olhos cansados se encheram de lágrimas ao vê-lo. Ele caminhou até ela. O uniforme azul refletia o sol, e por um instante, o deserto inteiro pareceu parar para assistir. Ajoelhou-se, tirou o chapéu, e a abraçou com ternura. Ela sussurrou. Eu sabia que voltaria. O deserto me ensinou o caminho, respondeu ele. Ficaram assim por um instante que pareceu eterno. Os soldados, imóveis, assistiam em silêncio. Até o vento se aquietou. Então ele se levantou, virou-se para os homens da cidade e disse: Hoje, o deserto devolve o que vocês semearam. E o que ele devolve, ninguém toma de volta. Pegou a mãe nos braços e a colocou na carroça. Subiu no cavalo e, sem olhar para trás, deu o sinal de partida. Os Buffalo Soldiers alinharam-se, formando um corredor de honra. O som dos cascos recomeçou, lento, pesado, como batidas de tambor. E à medida que se afastavam, o céu começou a escurecer e não por nuvens, mas pela poeira que subia, cobrindo Dry Creek como um manto. O fazendeiro ficou parado, olhando aquilo. Por um instante, pensou em sacar a arma, mas a mão não obedeceu. O xerife, de cabeça baixa, deixou cair o distintivo no chão. A cidade estava muda. E o narrador, em voz grave, diria: Naquele dia, o céu escureceu, não por tempestade, mas por vergonha. Porque há silêncios que gritam mais alto que qualquer bala. E há retornos que não trazem sangue, trazem espelho. Dry Creek viu seu reflexo, e o reflexo não era bonito. Quando o último cavalo desapareceu no horizonte, só restou o eco dos cascos, e a lembrança de que, naquele dia, o deserto falou em nome da justiça. O vento sopra manso sobre as colinas de pedra vermelha. O deserto, agora dourado pelo fim do dia, parece respirar junto comigo, e velho, cansado, mas ainda vivo. Sentado na varanda do meu rancho, escuto o som do vento arrastando a areia. É ele quem carrega as histórias que o tempo tentou enterrar, e que eu me recuso a esquecer. Faz tantos anos que parece outra vida. Mas toda vez que o sol se põe assim, e lento, queimando o horizonte, eu me lembro daquele rapaz e de sua mãe. Do dia em que o céu escureceu, e a poeira levantou como se o próprio deserto tivesse decidido falar. Depois daquele dia, eles partiram para longe. Construíram uma casinha perto do rio, onde a terra era boa e a solidão não pesava tanto. O rapaz deixou o uniforme, mas não a honra. Dizia que um homem não precisa de farda para continuar sendo soldado, e basta carregar dentro de si o mesmo respeito pelos outros e por si mesmo. A mãe dele viveu mais uns bons anos. Dizem que plantava flores em volta da casa, e flores no deserto, imagine só. E todo ano, quando o vento quente voltava, o rapaz cavalgava até Dry Creek, sozinho, deixava um buquê diante da antiga igreja, e voltava sem dizer palavra. Era o jeito dele de lembrar e de perdoar. Os Buffalo Soldiers seguiram seus caminhos. Alguns morreram em outras guerras, outros abriram tavernas, uns poucos viraram mestres de cavalaria. Mas quem os viu marchar naquele dia, nunca mais esqueceu. Naquela manhã, não eram apenas soldados. Eram o som da dignidade pisando sobre a terra que antes só conhecia o peso da injustiça. A cidade de Dry Creek mudou. O velho Elias Arrow nunca mais levantou a cabeça. O xerife foi visto pela última vez largando o distintivo no chão e partindo rumo ao norte. E o povo aprendeu, da forma mais silenciosa possível, que há erros que nem o tempo apaga, mas há gestos que reescrevem o destino. Hoje, quando olho o sol cair atrás das montanhas, penso em como o deserto tem memória. Ele esquece os nomes, mas não as ações. Engole os rastros dos covardes, mas preserva, com carinho, as pegadas de quem teve coragem. E talvez seja isso que a vida tenta nos ensinar. Que a justiça não precisa chegar montada num cavalo, nem armada com fuzis. Às vezes, ela vem com passos firmes, olhos tranquilos, e o coração de quem já não carrega ódio, em apenas a certeza do que é certo. Fecho os olhos e deixo o vento passar pelo meu rosto.
O ar traz cheiro de terra quente, o mesmo cheiro daquele dia. E lá no fundo, ainda consigo ouvir o som dos cascos. O som dos Buffalo Soldiers se afastando no horizonte, levando consigo o peso da vergonha alheia e deixando atrás o rastro da dignidade. Sim, o tempo apaga quase tudo. As pegadas, os nomes, as feridas. Mas nunca apaga a coragem de quem se levanta quando o mundo inteiro se ajoelha. Se essa história tocou você, deixe seu comentário. Diga o que faria se visse a injustiça acontecer diante dos seus olhos. Curta, compartilhe e inscreva-se para ouvir mais histórias do Velho Oeste. Histórias em que a coragem fala mais alto que o medo.